Nothing more for you. Variedade, olha quem está aqui hoje. Ei, é de verdade, Sambô. É quatro, olha pra mim, é quatro. Sambô, qual que é o seu nome? Jax Batera. João de Oliveira, Jax Pantera, tá na hora de beber. E o seu nome? Zé da Paz. Oh, ele é da paz, neném. E o Morenão? Jesus, socorre. E o seu nome? Hugo Rafael. Jesus, dois nomes, um pra um filho e outro pro outro. E o seu nome? Digão. Ai, Digão, Digão, o Sambô tem quantos anos? Mais de 20. Essa é o quê? A primeira formação? Vocês estão de qual formação do Sambô? Na verdade é um misto, né? Mas pode-se dizer que é a segunda formação. Quem é da primeira formação é o Zé da Paz. Olha, e você? Olha, João de Oliveira, olha que ele está com o dente branquinho, neném. E você? Tá quanto tempo no Sambô? Desde 2015. Eu em 2015, o Jacques em 2016, o Digão agora no segundo ano pro terceiro já, não é? Segundo ano. Vocês são uma banda humilde que recebe a imprensa, não é igual outros artistas que vêm aqui em Mato Grosso e não recebem a imprensa? Nós recebemos todos, tanto no início quanto depois do show. Com o Sambô nunca tivemos nenhum tipo de problema, a não ser quando não dá tempo. Aí a gente tem que ir embora, não tem o que fazer. Mas quando temos tempo, tanto antes do show como pós-show, a gente atende todo mundo. E essa voz, mamãe, me socorre! João de Oliveira, ele tem uma voz. E essa voz é da onde, gente? Essa voz aqui é do interior de São Paulo, viu? Interior de São Paulo, Batatais. Isso. Qual que é a expectativa hoje para Chapada? Primeira vez aqui em Chapada? A primeira vez que eu estou aqui na Chapada, eu acredito que o grupo também, a expectativa é a melhor possível, porque estar aqui com o Grupo Sambô é sinônimo de festa e alegria. Mandei bem. Qual que é o repertório para daqui a pouco vocês tocar para o pessoal de Chapada e o pessoal da Baixada Cuiabana? Olha, a gente vai tocar de tudo um pouco hoje aqui. Não, o Sambô que toca... É uma grande festa de vários ritmos com instrumentos de samba, então o pessoal pode esperar rock, pop, forró, sertanejo, nacional, internacional, todo mundo. As novidades pro Sambô 2024? 2024 tem bastante coisas aí, bastante rumores, né? E bastante viagem legal aí, eu acredito que vai ser um ano bacana aí pra todo mundo. João de Oliveira, o homem fala muito, oh, gente, e aí? Já tá pronto pra achar uma gatinha lá embaixo e curtir um pagodão hoje com o Sambô? Eu não posso. João da Oliveira! Olha, o programa Variedade agora vai lá pra baixo que o Sambô vai tocar. Tem muita gente pra atender. Eita, bebê! Tá na hora de... Chama que eu vou. O programa Variedade pra você.